Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Hoje começamos um pouco mais tarde, culpa minha, que estava numa outra diligência, natureza parlamentar. Assim, estão reunidas as condições para a Comissão Eventual de Inquérito Parlamentar à Atuação do Estado na atribuição de apoios na sequência dos incêndios de 2017 na zona do Pinhal Interior possa reunir, e esta reunião de hoje destina-se à audição do Presidente da Cáritas Diocesana de Coimbra, cónego Dr. Luís Miguel Batista Costa, a requerimento do Grupo Parlamentar do PSD, a quem saúdo e agradeço a presença na nossa Comissão e aqui no Parlamento. Referiu-me que era a primeira vez que estava, espero que seja a primeira de muitas, mas por motivos melhores, mais positivos que este, embora seja também, deixe-me dizer, muito importante estarmos aqui hoje e falar deste assunto, que é um assunto que a todos nós motiva e preocupa. Senhores deputados, fazendo, não para os senhores deputados certamente, mas para o nosso depoente, fazendo uma resenha rápida do modelo de audição a que estamos sujeitos, ele parte uma primeira ronda de 8 minutos para cada grupo parlamentar em modelo de pergunta-resposta imediata, a que segue uma segunda ronda potencial em que as intervenções são de 5 minutos de forma seguida com a resposta conjunta no final e, se assim for entendido pelos senhores deputados, uma terceira ronda com 3 minutos por cada grupo parlamentar e até, eventualmente, a possibilidade de cada um dos senhores deputados usar a palavra por 2 minutos a título pessoal. Assim sendo, como também está prevista uma intervenção inicial do nosso depoente, se quiser ou se entender, para enquadrar a sua presença aqui, eu começaria por aí. Senhor Doutor, pretendo usar a palavra para enquadrar a sua presença ou podemos dar início imediato à audição? Faz favor, tenha a palavra. Não pretendo usar da palavra senão para vos saudar e agradecer a oportunidade de estar aqui na Assembleia da República e a disponibilizar-me desde já para tudo o que estiver ao meu alcance, esclarecer os presentes sobre aquilo que for questionado. Muito obrigado. Assim sendo, dado que a presença do Dr. Luís Miguel foi a requerimento do Grupo Parlamentar do PSD, é o PSD que começa esta audição e... É o PSD que começa pela ordem de inquirição, certo? A palavra ao Sr. Deputado Paulo Leitão. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar o Dr. Luís Miguel Batista. Eu não sei se me faltou mais algum nome, mas... Costa, peço desculpa. Começaria por agradecer a sua disponibilidade e a sua presença hoje nesta comissão. Antes de iniciar a nossa ronda de questões, permitam-me salientar o papel humanitário das instituições como a Cáritas Diocesana de Coimbra, principalmente na sequência da grave tragédia dos incêndios ocorridos no mês de junho de 2017. Deixaram uma enorme perda ao nível da floresta, propriedades agrícolas, infraestruturas, empresas, habitações e, principalmente, em termos de vidas humanas. Recordo que o objeto da presente comissão prende-se com o apuramento das responsabilidades políticas no processo de atribuição de apoios em sequência dos incêndios ocorridos, não no sentido de transformar vítimas em criminosos, como já ouvi várias vezes nesta comissão, mas sim para garantir que as vítimas não são duplamente vítimas, ou seja, vítimas de uma grave tragédia dos incêndios e vítimas da incorreta gestão dos apoios e da ajuda humanitária. Recordo apenas que, de acordo com as recomendações internacionais no âmbito da ajuda humanitária, o Estado deve organizar e coordenar a ajuda envolvendo organizações não-governamentais, sociedade civil e intergovernamentais. Também devem ser instituídos sistemas de controle que previnam as situações de fraude e corrupção, garantindo a devida divulgação pública dos resultados. No que a Cáritas, do que temos dos relatórios do Tribunal, da Auditoria do Tribunal de Contas, teve a seu cargo a reconstrução parcial de 16 habitações e o total de 17 habitações e a aquisição de 2 habitações. Questiono como é que foi este processo, quem é que selecionou estas casas, como é que se procedeu este processo da seleção das referidas casas que foram intervencionadas pela Cáritas. Muito obrigado. Para responder, por favor. Então, muito boa tarde, Sr. Deputado Paulo Leitão. Para poder responder a essa questão, terem que fazer
a um discurso um bocadinho anterior. A Cáritas de Coimbra esteve, juntamente com a Cáritas Portuguesa, no primeiro dia dos incêndios, no dia 17 de junho de 2017, sim, 2017, e nesse dia se comprometeu com aquelas populações, aliás, que pertence à Diocese de Coimbra, e como somos uma estrutura que atua no âmbito da Diocese de Coimbra, a intervenção junto àquelas populações era um compromisso nosso. Ainda não sabíamos como é que ia ser realizado, mas era um compromisso nosso. Nos dias seguintes ao termo dos incêndios, nós começámos por intervir, como está no nosso relatório que enviado para esta comissão, penso que há uns meses atrás, começámos por intervir definindo desde logo três fases: a fase de emergência, a fase de apoio e depois uma eventual fase de reconstrução. E eu penso que é para essa fase que o Sr. Deputado pretende saber, que tem essencialmente duas grandes fases, ou dois grandes momentos. O primeiro momento foi uma auscultação no terreno a partir de algumas situações identificadas pelas câmaras municipais, principalmente aquelas que diziam respeito a danos parciais, pequenos danos nas habitações, que não impediam que as pessoas ali permanecessem, mas que de alguma forma havia uma afetação pela passagem dos incêndios. E nesse pressuposto, a Cáritas fez, a partir da lista enviada por cada uma das câmaras, fez a visita ao terreno, porque pretendia não só perceber se os casos indicados diziam respeito, eram verdadeiros e correspondiam a habitações permanentes, porque isso era uma das questões, desde logo, dos nossos critérios, mas também saber se isso podia caber ou não dentro dos apoios que podíamos assumir. E é daí que nasce o primeiro bloco de habitações que foram intervencionadas parcialmente. Esse conjunto que já identificou, e essa foi a primeira fase. Nesse percurso de tempo, estamos aqui a falar finais de mês de junho e início de julho, a Cáritas foi recebendo de cada uma das entidades locais, de cada uma das câmaras, um conjunto de listas que identificava alguns casos. As listas inicialmente eram muito frágeis, porque identificavam só parcialmente alguns casos. Traziam já, nessa altura, a indicação de valores, porque o IRU tinha feito uma avaliação muito por alto e já indicava algumas listas, alguns valores que a intervenção podia implicar, mas isso, uma vez que era um compromisso nosso, nós teríamos que avaliar um caso por outro, cada caso à sua vez, para que no fim pudéssemos, dentro do valor e do orçamento que dos donativos que nos tinham sido confiados, podermos assumir ou não o compromisso com as pessoas. E daí que resultou esse número já referido, cerca de 21 na altura, era um pouco mais, 21 foi os casos dos danos totais, porque houve outros casos que inicialmente estavam previstos no nosso compromisso, mas depois de uma devida avaliação nossa e de outras entidades, nomeadamente a CCDR, permitiu-nos avaliar que pelo menos dois casos não eram legíveis para serem apoiados, por razões de seguros, de haver seguro que podia cobrir os danos que tinham sido causados pelos incêndios. E esse foi um discurso assim muito leve do que nos levou a esse apoio, a essas pessoas em concreto. Não sei se consegui ser suficientemente claro. Muito obrigado, Sr. Deputado Paulo Leitão. Para prosseguir, faz favor. Muito obrigado. Agradeço a resposta, mas no fundo o que pretendia era de perceber melhor como é que foi esta fase inicial. Se o levantamento foi feito pela Cáritas, se o levantamento chegou-vos, conforme eu penso que referiu, listas. Estas listas, no fundo, de casas a intervir, de habitações a intervir, foram enviadas por quem? Por que entidade pública? Como é que no fundo, se processou a identificação destas necessidades e a priorização das necessidades? Muito obrigado, Sr. Deputado. Para responder?
Talvez não tenha percebido claramente a pergunta, mas percebo agora. O levantamento, naturalmente, a Caritas não é nenhuma entidade pública, nem com competência para executar per si qualquer intervenção no terreno. E nessa altura o que fez foi disponibilizar-se junto às entidades que estavam, nomeadamente numa primeira fase junto às câmaras municipais, numa segunda fase junto da CCDRC, que era quem coordenava de alguma forma, ou quem a partir de certa altura passou a fazer a ter um papel de coordenação mais efetiva. Mas nesse pressuposto, tudo aquilo que podíamos fazer e que viemos a fazer, sempre foi a partir de todo, seja de indicações por listas ou por avaliações prévias, e que mereceram, desde logo da nossa parte, uma segunda avaliação, uma terceira avaliação, de modo a que um conjunto de casas identificadas, ou de casos identificados nas listas, muitas delas não corresponderam a apoios, porque por uma razão ou por outra, ou porque não se tratava de casas de habitação permanente, ou porque não se tratava às vezes até de casas de habitação, mas por uma razão ou outra, a avaliação que fomos fazendo nós numa primeira fase e depois triado com as entidades competentes, câmaras municipais e CCDRC, tínhamos a convicção e ganhámos a convicção de que estávamos a apoiar dentro dos nossos critérios casas de habitação permanente, no pressuposto de que isto, não sei se é conhecimento dos senhores deputados, nós comprometemos em apoiar pessoas e vítimas de violência violentadas por incêndios nas suas casas permanentes, quer fossem proprietárias ou fossem usufrutuárias dessas habitações. Isso fez alguma diferença, uma vez que ainda hoje estamos, porque o nosso compromisso passava por legalizar e entregar as casas legalizadas às pessoas, ainda hoje estamos a resolver algumas situações de legalização das casas, porque elas ou não estavam registadas, ou estavam registadas em nome de pessoas já falecidas, o que não facilitava. Mas para nós a garantia é que aquelas pessoas que estávamos a apoiar ali tinham a sua habitação permanente. Muito obrigado. Senhor Deputado, faz favor. Muito obrigado. No relatório de execução atualizado a 8 de junho de 2018, é feita a referência que o critério de seleção, no fundo foram feitas visitas e que o critério de seleção foi única inteiramente para com as situações de primeira habitação e casos sociais. Peço que confirme se foi este o critério, até porque no protocolo assinado entre o Instituto de Segurança Social e da Caritas Diocesana de Coimbra, referem um conjunto de critérios, hierarquização de critérios de seleção e um dever de coordenação com o Fundo Revita. Muito obrigado. Sr. Cónigo, faz favor. Quando a Caritas é chamada aqui a Lisboa para assinar esse protocolo com o Fundo Revita, ou então constituído Fundo Revita, a Caritas já estava no terreno e já tinha, de alguma forma, previsto os seus critérios, eram públicos e, de alguma forma, até contribuiu para a confirmação ou para a designação desses critérios que vieram a estar no protocolo do Fundo Revita. E em parte achamos e temos convicção de que eles correspondiam por inteiro àquilo que foram os critérios definidos pelo Fundo Revita. Faz favor. Posso lhe perguntar qual é que é o ponto de situação atual destas construções? Para responder. Neste momento, já desde 2018, todas estas situações estão entregues às pessoas. Aliás, nós em julho, finais de julho de 2017, assumimos um compromisso em fazer com estas pessoas e com esses agregados a reconstrução das suas casas até à entrega da licença de utilização. E é nesse pressuposto que o processo ainda não está fechado. Ou seja, a nossa preocupação foi, desde logo, realojar as pessoas, criar as condições para que as pessoas pudessem voltar a habitar as suas casas e ter as suas vidas de forma condigna, com a certeza de que seguir-se-ia
a concretização de toda a parte legal. Isso foi assumido também com as câmaras municipais. Invertemos um pouco os processos, mas pela urgência foi pedido às câmaras municipais que, pela sua urgência, pela premência de devolver às pessoas a sua habitação, inverter o processo. E neste momento estamos em condições de estar o processo fechado. Não depende de nós, já depende das câmaras, os processos estão entregues nas câmaras municipais. Com o último processo a ser feito foi a auditoria de energética, penso que o termo não será este, mas o que demorou este, estamos em 2020, o que demorou é todo este processo, é que deparámos que em muitas situações o que estava registado, na conservatória não estava registado nada, o que estava registado era com valores, digamos, de matriz completamente diferentes, foi feito novamente novos levantamentos, não na perspectiva da construção, mas na perspectiva da legalização, e tudo isso levou o seu tempo e tem-nos levado o seu tempo até agora. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado. Tem conhecimento alguma vez a Caritas foi notificada de alguma irregularidade nos processos de atribuição de apoios? Sr. Cónigo? Não percebi em concreto a pergunta. Se tem conhecimento de alguma irregularidade no processo de atribuição de apoios, ou se alguma vez a Caritas foi notificada sobre alguma irregularidade no referido processo de atribuição de apoios? Naturalmente, a Caritas tem acompanhado todo este processo, começou desde logo em setembro de 2017 e tem, de uma forma ou de outra, tem estado dentro desse processo, ou porque há alguma suspeição, ou porque há algum questionamento. E durante este discurso de tempo, tivemos, de facto, muitos questionamentos. O DIAP continua-nos a acompanhar, tem recebido um conjunto de relatórios até ao momento. Os últimos foi em julho, que nos foi pedido um relatório atualizado do plano de execução. Estamos praticamente a executar toda a verba, e é esse o objetivo, executar toda a verba que nos foi confiada, mas nesse processo temos de alguma forma sido questionados e temos procurado responder cabalmente às questões que nos são colocadas. Para além disso, a Caritas Portuguesa, porque foi uma entidade que liderou o processo da abertura de uma conta bancária, que deu de alguma forma não a totalidade, mas grande percentagem dos valores que consubstanciaram o fundo que a Caritas geriu, a Caritas Coimbra geriu, fez uma auditoria interna e que está concluída e também foi enviada ao DIAP, penso que no passado mês de setembro. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. A Caritas Portuguesa fez um comunicado no dia 6 de setembro de 2017 e que cito, em resposta às suspeitas levantadas pelos presidentes das câmaras de Pedrógão, Figueiró e Castanheira de Pera sobre a forma como várias entidades estavam a gerir os donativos. Questiono se estas autarquias comunicaram previamente algum desconforto. Senhor Doutor, faz favor. Provavelmente à Caritas Coimbra não foi comunicado rigorosamente nada, também não pertence à Caritas Coimbra esse comunicado, provavelmente à entidade Caritas Portuguesa. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tem conhecimento do teu do comunicado? Efetivamente, em concreto, não tenho conhecimento do teor do comunicado. Obrigado. Sr. Deputado? Pedia que explicitasse melhor como é que se verificava no terreno esta articulação entre a Caritas, as autarquias, as comissões técnicas e o Conselho de Gestão do Fundo Revita, a CCDR, doadores e beneficiários. Como é que, no fundo, era articular no terreno, no fundo, a comunicação entre estas entidades, até para não haver duplicação e replicação de apoios? Sr. Dr. Luís Miguel, faz favor. É sempre difícil condensar vários factores e vários indicadores num processo complexo. Um dos indicadores que posso dizer é que, por razões de nós termos estado desde a primeira hora no terreno e de forma intensa, através de, efetivamente, muitas pessoas, sejam profissionais,
sejam voluntários, permitiu-nos acompanhar diariamente, e eu posso dizer até na primeira pessoa, acompanhei diariamente muito deste discurso de diligências, nomeadamente junto das câmaras, junto dos técnicos das câmaras, junto dos técnicos que estavam no terreno, o que nos permitiu, desde a primeira hora, estar muito próximo de todos os processos. O que levava a que essa comunicação também foi sempre muito mais fácil connosco, porque estávamos, recebíamos, triávamos, avaliávamos, muitas vezes tive a oportunidade, porque assim o fiz, todos estes casos que de alguma forma apoiámos foram acompanhados pessoalmente, até neste caso por mim e por uma equipa, e que nos permitia na avaliação que íamos fazendo, nas visitas, no estar no terreno, permitia-nos fazer essa avaliação. Essa avaliação nunca se encerrava em nós, até porque nós não tínhamos a competência para definir A ou B se era apoiado ou não, mas permitia-nos de alguma forma triar, e muitas vezes levámos a notícia de que este apoio ou esta situação não é merecedora de ser apoiada, e muitas vezes caía, e caiu efetivamente, mesmo durante o discurso destas avaliações, para recordar aquilo que já aqui foi dito, nós tínhamos no nosso compromisso duas situações. Se chegámos a assinar com as pessoas, porque as pessoas assinavam e davam-nos a delegação de poderes para agir em nome delas, para a reconstrução das suas casas, esses compromissos foram assinados e, após disso, também com essa articulação, e eu penso que assim consigo responder à sua pergunta, a articulação, nomeadamente com a CCDR, porque com a CCDR as pessoas faziam um inquérito, assinavam por sua honra a prestação da verdade sobre aquilo que dizia respeito ao seu caso, e a nós não tínhamos sido, lembrar um exemplo, tínhamos sido omitido que havia um seguro atribuído sobre aquela habitação, mas no cruzamento com os dados da CCDR viemos a descobrir que o senhor tinha dito que tinha um seguro sobre aquela habitação e que até já tinha recebido, o que nos levou a chegar à pessoa que estava em causa e dizer-lhes: o nosso compromisso termina aqui. O senhor tem o seguro, não nos omitiu, porque não tínhamos elementos para confirmar os dados que nos eram dados, mas depois desse cruzamento, e esse cruzamento existiu muitas vezes para confirmar este caso e para confirmar que, de facto, os casos sociais que tínhamos, e tivemos, de alguma forma, não digo a sorte, mas tivemos a possibilidade de efetivamente intervir em casos sociais. E esse é um exemplo dessa articulação. Muitas horas passadas na CCDR a triar todos os processos, mas os nossos processos, como tiveram sempre um acompanhamento muito próximo desde o início, foi também muito mais fácil, mesmo para a própria CCDR, porque tinham a garantia que nós tínhamos passado, tínhamos intervido junto das pessoas e sabiam que de alguma forma havia, dentro daquilo que é possível, alguma segurança sobre aquilo que estava a ser tratado. Muito obrigado. Senhor Deputado, faz favor. Na página 56 do relatório da Auditoria do Tribunal de Contas, encontra-se que, eu vou citar, a execução dos protocolos é acompanhada por um representante de cada um dos otorgantes, devendo ser remetidos ao representante do Instituto de Segurança Social com a publicidade trimestral relatórios sobre os apoios concisos e a respectiva execução, acompanhados de registros fotográficos das intervenções, das habitações afetadas, relatórios finais sobre os apoios concisos que deveriam ser disponibilizados no portal do Fundo de Revita. Havia esse controle e fiscalização por parte do Instituto de Segurança Social? Para responder. Havia esse compromisso e houve esse compromisso. Acontece, e talvez, se voltasse atrás, algo que alteraria. Nós, na altura em que assumimos o compromisso com a Segurança Social no âmbito do Revita, nós já fazíamos relatórios semanais da nossa atividade, desde a primeira semana até então. E o que ficou acordado é que esses relatórios seriam suficientes para, de alguma forma, dar nota de toda a evolução do processo. E, efetivamente, foi isso que veio a acontecer. O Fundo Revita aceitou que essa exposição, essa evolução
transmitida de forma semanal, pública, para os meios de comunicação social e disponíveis, ainda hoje disponíveis, aliás, enviados para esta comissão, que eram suficientes e que essa duplicação da nossa parte, que também não nos custava de forma alguma, mas que eram suficientes para cumprir esse requisito do reporte trimestral. Ou seja, entendemos que este seria mais elevado, porque até permitia uma evolução semanal de todo o processo. Muito obrigado, Sr. Deputado Paulo Leitão. Muito obrigado, Sr. Presidente. Então, tendo eles sido produzidos com uma periodicidade trimestral, tendo sido enviados, e deduzo que, das suas palavras, foram remetidos para o Fundo de Revita para serem, conforme estava protocolado, publicados no site do Fundo de Revita. Por que razão é que os mesmos não foram publicados? Alguma vez questionou o porquê? Para responder, Sr. Cónigo. Não posso responder essa questão porque não nos dizia respeito. Nós divulgámos os nossos relatórios na nossa página, aliás, estão disponíveis. Divulgámos por todos os meios de comunicação, aliás, isso ajudou em tempos a alguns meios de comunicação a fazer um ponto de situação da evolução do processo. Enviámos para todas as entidades públicas e privadas que foram financiadoras do nosso fundo. Procuramos dessa forma que todos os doadores fossem acompanhando a evolução dos processos de forma o mais concreta e pormenorizada possível. Não lhe consigo responder, como compreende, porque é que não foram divulgados no âmbito do... Mas sei que serviram muitas vezes para os relatórios, porque li os relatórios do Revita e as nossas referências estavam presentes, ou seja, eram conhecidas, porque nunca veio em momento algum uma linha que dissesse respeito à intervenção da Caixa de Sana de Coimbra em branco por não haver conhecimento dos dados presentes. Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Mas concorda que a publicitação desse relatório no site do Revita, conforme estava protocolado, eram potenciadores de uma percepção de transparência e não o inverso de suspeição pública? Para responder, por favor. Não posso acrescentar mais do que o que já disse, ou seja, julgo que esses relatórios, sendo públicos e sendo do conhecimento geral, se me permitem fazer uma avaliação, penso que não foi por falta de relatórios que não houve transparência, pelo menos da nossa parte, da nossa intervenção. Porque se outra coisa não servissem, serviam para perceber a evolução, e a evolução quase ao cêntimo, em que os nossos relatórios diziam a hora em que as coisas eram contabilizadas, sejam os valores recebidos, sejam os valores aplicados, não consigo avaliar se isso contribuiu ou não para a transparência da nossa parte, ou pelo menos a intenção, se calhar até abusiva, chegámos a pensar demasiado abusiva da nossa parte, de fazê-los semanalmente. Mas como a atividade foi de tal forma intensa e como isso foi um compromisso para com os doadores e para com a sociedade civil que nos tocava, foi isso que assumimos até ao fim. Muito obrigado, Sr. Deputado Paulo Leitão. No relatório da Auditoria Terminal de Contas aponta um conjunto de contradições na sua página 56 e eu até vou ler aqui algumas. Nos relatórios de execução dos fundos da União Portuguesa das Misericórdias e da Caritas de Cenas Portuguesas, mencionam-se pedidos de financiamento feitos pelos municípios, listas recebidas da CCDR com pedidos de financiamento, reuniões com a CCDR nas quais são acordadas habitações a financiar por estes doadores e decisões da Comissão Técnica fazendo distribuição pelas entidades. No âmbito da auditoria, as autarquias e a CCDR reportaram mecanismos diferentes pelos quais as entidades interessadas em apoiar as construções obtiveram dos municípios informação sobre as habitações que careceriam de intervenção. Nas atas da Comissão Técnica, 25 de julho de 2017 e de 27 de julho, seguinte aprova-se a distribuição da maioria das casas internacionais em todos os conselhos afetados pelas várias entidades, e não no Fundo de Vida, referenciando-se que esta distribuição tinha sido efetuada por cada um dos municípios. O município de Figueirão dos Vinhos refere que as obras de menor valor foram integradas no Fundo de Revita.
enquanto que as que obrigavam um processo mais complexo foram acordadas com as entidades protocoladas. Ao invés, o Fundo Revita, no seu sétimo relatório de discussão trimestral, menciona a distribuição efetuada de realçar que o Fundo Revita ficou responsável, sobretudo, por habitações com perfil de intervenção mais exigente. Isso também foi confirmado nesta comissão pelo Dr. Rui Filhais. Os municípios de Portalgão Grande e de Castanheira da Feira referiram nas reuniões ocorridas que o Fundo Revita ficou com as casas não selecionadas ou distribuídas pelas outras entidades. Pergunto-lhe, afinal, como é que se processou esta distribuição, esta seleção, quem é que encarregou o quê, porque no fundo há um conjunto de contradições que foram apontadas, que encontram-se apontadas no relatório da Auditoria do Tribunal de Contas. Muito obrigado, Sr. Deputado, para responder. Sr. Deputado Paulo, então, o pouco que posso acrescentar poderá passar por, antes de mais, fazer uma linha prévia de tempo em relação a isso. O Fundo Revita aparece já, a atividade estava a decorrer há muito, nomeadamente a atividade da Caritas e também da União das Misericórdias e a Gulbenkian. E o Fundo Revita vem, daquilo que consegui perceber e para o qual fui chamado, vem de alguma forma para sintetizar ou gerir um conjunto de fundos ou um conjunto de verbas doadas que não estavam centradas em dois grandes polos. Um deles era o Fundo Caritas, em que com a Constituição do Revita foi reconhecido e aceite que a estrutura Caritas geria um fundo próprio, segundo os critérios que seriam gerais, mas seria autónoma na gestão desse fundo, assim como a União das Misericórdias e o Gulbenkian conjuntamente geriam um outro fundo que lhe estava confiado. E havia um conjunto de outras entidades, nomeadamente entidades bancárias e outras entidades do nosso país, que angariaram um conjunto de fundos e havia a necessidade de congregar esses montantes dispersos e geri-los então com um conjunto de critérios então definidos. Quando isso acontece, já nós, praticamente nós tínhamos assumido os nossos compromissos, ou seja, nós, foi junto da Caritas Portuguesa que eu próprio pedi que definisse que orçamento cabia à Diocese de Coimbra, ou seja, porque nessa altura a região de Mansão já havia sido afetada e precisava de definir um budget para a nossa intervenção, porque o nosso compromisso era com as pessoas que conhecíamos, ou seja, que já tínhamos contactado, e não podíamos prometer às pessoas que íamos reconstruir casas e depois não tínhamos verba para o fazer. E foi nesse pressuposto que o nosso budget foi definido e só posteriormente a isso, porque ficaram, o nosso limite de intervenção estava definido, ficaram muitas outras situações para resolver e então entrou a questão do Fundo Revita, que pegou depois, dentro da sua missão e dentro da sua ação, que eu não consigo avaliar nem avaliar, nem sequer ajuizar, dentro dos seus parâmetros, foi acrescentando valor àquilo que faltava. Porque quando o nosso pressuposto, quando o Fundo Revita praticamente vem para o terreno, nós já estamos para iniciar as reconstruções totais. Estamos em início de setembro, lançamos os concursos para as primeiras casas, concursos, de alguma forma, à auscultação pública, para a obtenção das empreitadas para as primeiras casas. E no final de setembro praticamente tínhamos as condições para adjudicar as 17 casas que foram feitas reconstruções totais. Muito obrigado. Sr. Deputado, faz favor. Posso deduzir da sua resposta que no caso da Caritas de Assanda de Coimbra foi a Caritas que no fundo teve a intervenção de seleção que depois conferiu com as outras entidades, mas teve o principal papel de seleção das casas a intervencionar. Eu pergunto isto porque o Dr. João Marques, quando foi questionado nesta comissão sobre isto, no concerno à Santa Casa de Misericórdia de Pedrógão, referiu que questionou a CCDR das casas que se podia intervencionar uma ou outra casa e que lhe foi respondido que não, que lhe iriam ser dadas instruções sobre as casas que a Santa Casa poderia intervencionar. Eu pergunto se teve a ver com esta questão temporal ou se o tratamento não foi o mesmo com a Caritas Diocesana. Para responder? Poderei apenas responder em relação ao nosso caso. O nosso caso foi-nos dado
uma lista, ou de cada Câmara tinha uma lista de um conjunto de casas que podiam ser apoiadas, foram visitadas por nós, foi avaliado por nós a capacidade de intervenção e foi assumido junto das Câmaras, aliás, sempre de forma escrita, foi assumido junto das entidades que nos tinham pedido apoio, que determinados casos ficavam assegurados por nós e que muitos outros casos, alguns caíram porque não eram casas de primeira habitação, outras tivemos algumas situações que se enquadravam nesse parâmetro, naturalmente caíram para nós e provavelmente caíram para outros, mas já não dependia de nós. O que dependeu de nós foi fazer uma avaliação, fazer a triagem dentro da capacidade que nós tínhamos e da elegibilidade que aqueles casos tinham dentro dos parâmetros que estavam definidos e depois entregar e assumir junto das câmaras estes casos identificados. Nós assumimos o seu compromisso de levar a reconstrução das casas até ao fim. Muito obrigado, Sr. Deputado. Um esclarecimento último. Pergunto-lhe que motivos é que pensa que, na sua opinião, que levaram a esta confusão, no fundo, estas contradições apontadas pelo Tribunal de Contas, e se considera que foram criados mecanismos para não existirem estes depoimentos contraditórios, estas ações contraditórias, ou para também garantir que não existiu duplicação de apoios? Faz favor, para responder, Sr. Cónigo. É uma pergunta difícil de responder. Porque não me cabe a mim fazer sequer essa avaliação. Sei na primeira pessoa o complexo processo que aconteceu após os incêndios de 2017, sei da fragilidade das estruturas existentes no terreno, ainda hoje o são, mas nessa altura provavelmente ainda mais, sei também da capacidade que nós dispunhamos, porque a nossa ação passa, não só porque tivemos capacidade e dentro das limitações que somos e temos, capacidade para definir claramente o que é que queríamos, alocámos os recursos, tínhamos a distância crítica suficiente para medir e ponderar um conjunto de coisas, tínhamos a liberdade suficiente para definir as pessoas que estavam dentro do apoio e as pessoas que não estavam dentro do apoio por razões objetivas e reais, e isso facilitou o nosso processo. Porque, de facto, foi dos primeiros processos. Provavelmente, se chegássemos no fim de todo o discurso de intervenção, os casos podiam ser não tão claros como foram para nós. Nós tivemos muitas dúvidas, posso acrescentar, muitas dúvidas na atribuição de alguns apoios, e posso aqui apresentar dois casos, até começaria por aquele que foi sempre referido de forma não clara, mas clara porque evidente, atribuída a nós, mas que aparecia sempre na comunicação social, que tinha a ver com um agregado familiar composto por uma mãe e um filho que viviam na altura nos anexos de uma empresa de distribuição de material, de obras, material de construção. E nós visitámos, lembro-me de ter visitado aquela habitação, não vos consigo descrever o tamanho nem propriamente como é que a habitação estava distribuída, porque vivia lá uma a mãe e o filho, nem sei se havia dois quartos, penso que não haveria dois quartos, mas a questão colocou-se de outra forma. Foi verificar que aquelas pessoas viviam ali, foi verificar que aquela casa tinha sido afetada pelos incêndios, não tinha condições para ser habitada, e foi verificar que aqueles senhores não tinham qualquer contrato de arrendamento, estavam ali por favor, e que qualquer intervenção, não só não era possível fazer ali, porque a área de intervenção era, estamos aqui a falar em pequenos anexos, era de... não seria digna para, ou capacitante para fazer uma construção, pelo menos para habitarem duas pessoas em quartos distintos, possibilitou-nos avaliar, e avaliámos isso também com os técnicos da Câmara, que aquela família tinha, mesmo ali ao lado, um terreno comprado há 40 anos atrás, que na altura eram ruínas e que nunca, por não ter possibilidades, nunca ter feito a sua habitação, e vivia ali.
E a avaliação que fizemos foi muito simples. Para além de ser um caso social, que não é que a gente ande em busca de casos sociais, mas que nos merecia toda a atenção, permitiu-nos avaliar que a intervenção a ser feita àquele agregado familiar, a intervenção indicada e que defenderíamos naquela instância e em qualquer outra instância, não seria onde eles estavam, mas seria mesmo ali ao lado, embora fosse uma casa em ruínas ou paredes, restos de paredes sobre um silvado. E foi essa a nossa avaliação que foi feita, foi isso que procurámos fazer. Naturalmente, tudo isto era triado, nomeadamente com a Câmara Municipal, neste caso Pedrógão, e com o técnico de então, o engenheiro Bruno, e também com a CCDR. Todos os nossos casos suportavam-se numa avaliação, e esta avaliação foi feita da nossa parte. E sabíamos, ou temos consciência, e estamos disponíveis para defender essa intervenção, que não sendo a intervenção feita onde as pessoas habitavam, para que a nossa intervenção e para que o contributo dos portugueses que nos tinha sido confiado pudesse ser aplicado com dignamente, só podia ser daquela forma. Assim como, e posso aqui apresentar outro caso, que nos mereceu uma avaliação completamente diferente, foi ter visitado uma família depois de andar, não diria, 500 metros em terra batida por meio dos eucaliptais até chegar às casas, para encontrar uma família e questioná-la sobre um conjunto, sobre o que é que era necessário fazer. Isto tratava-se, neste caso, de dois pais e uma filha, penso que já estaria com 17, 18 anos, mas ainda vivia no agregado familiar constituído. E o Sr. Mário, desculpem ter referido nomes, mas disse-me, porque a questão que eu lhe fazia ao Sr. Mário, Sr. Mário, nós podemos apoiar a sua reconstrução. Se o senhor quiser ficar aqui, a gente vai reconstruir a casa aqui. Se não for sua vontade não reconstruir aqui, isto na sequência dele ter dito, estamos em 2017, em 2012, eu fugi com a minha mãe daqui deste buraco para fugir do fogo. Em 2017 voltei-me a safar, eu não quero aqui morar. E aquilo que a minha posição, na altura, na avaliação que fizemos, se ele quisesse que a casa fosse reconstruída lá, nós íamos reconstruí-la lá. A sua vontade não era reconstruir lá a casa, a nossa vontade passou a definir que não vai ficar aqui. Não tem lógica, até porque nem água, nem luz tinha. Estamos aqui a falar em umas regiões que conheceis muito bem, porque as áreas de acesso, a distância para as condições mínimas que todos nos habituámos a ter, estavam longe de ser alcançadas. E foi nesse pressuposto que a vontade da família, ou a vontade da Cáritas, se traduziu, depois de alguma reflexão que ficou registada nas nossas atas de direção, foi não reconstruir lá a casa e de adquirir uma casa que eles passaram a habitar quando saíram ou quando aconteceram os incêndios. E isto para dar dois exemplos absolutamente discutíveis, porventura, mas todos eles perfeitamente triados e definidos e conscientemente tomados por nós e naturalmente estaremos na disposição de os defender. Muito obrigado. Está terminada a primeira ronda do Grupo Parlamentar do PSD. A palavra ao Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda e ao Sr. Deputado Ricardo Vicente. Sr. Deputado, tem a palavra, faz favor. Obrigado, Sr. Presidente. Um primeiro agradecimento ao Dr. Luís Costa, como Presidente da Cáritas de Susana de Coimbra, pelas declarações que aqui veio prestar e pela sua disponibilidade para vir a esta comissão. Quero, em primeiro lugar, manifestar total solidariedade do Bloco de Esquerda com todas as populações que foram afetadas por estes incêndios que ocorreram em 2017 e que tanto destruíram no nosso território, inclusive a vidas humanas, e manifestar também o nosso obrigado a todos aqueles que se mobilizaram para responder a esta catástrofe, ajudando as populações locais das mais diversas formas. É nosso entender que
não fosse que esta situação demonstra que a atual, infelizmente, política pública de ordenamento, de prevenção e de combate a incêndios foi insuficiente para impedir que esta situação viesse a ocorrer. Tivéssemos nós uma política de ordenamento do território, de prevenção e combate a incêndios muito mais robusta e, provavelmente, esta situação não teria tido a dimensão que teve, e é por isso muito importante que aprendamos com esta situação para o futuro e consigamos fazer a melhor aplicação possível dos esforços públicos para resolver este assunto. E por isso a primeira questão que lhe queria colocar é se do âmbito da intervenção da sua, no âmbito da intervenção da sua organização, que apreciação faz da aplicação de apoios públicos na recuperação e na resposta às necessidades das populações locais? Para responder, por favor, Sr. Doutor. É uma pergunta difícil de responder. Posso responder naquilo que foi o nosso trabalho, ou a nossa intervenção, naquilo que desde a primeira hora nos apercebemos que estávamos numa situação anormal, não só pela tragédia, mas também por tudo aquilo que foi o posicionamento do povo português. De uma forma ou de outra, tivemos a noção de que a nossa missão tinha que estar à altura daquilo que foi o posicionamento de portugueses em Portugal e no estrangeiro. Tivemos apoios vindos de outros lados. E o nosso compromisso, aliás, o nosso compromisso que fazemos todos os dias para com as pessoas é dar o nosso melhor e com o nosso melhor, que não seja só uma questão de desejo, mas a concretização fosse traduzir no terreno a honra que tivemos e também a responsabilidade que tivemos na aplicação desses fundos. Todos os outros fundos, nós não recebemos, seja da parte do Fundo Revita, não recebemos, nem da parte de fundos estatais, não fomos administrador dos mesmos. Procurámos, e acho que o conseguimos efetivamente fazer, administrar corretamente os fundos que nos foram confiados. E a única coisa que lhe posso dizer, não sei se conseguiria responder melhor à sua questão, Sr. Deputado Carlos, do que isso. Eu não tenho elementos nem capacidade, porventura, para avaliar a aplicação dos fundos públicos neste âmbito dos incêndios. Muito obrigado. Sr. Deputado Ricardo Vicente, faz favor. Obrigado, Sr. Presidente. Pois a aplicação dos dinheiros públicos é precisamente o âmbito dos apoios públicos, é precisamente o âmbito da ação desta comissão de inquérito. E queria questioná-lo ainda se considera que algumas das irregularidades que têm vindo a ser detectadas sobre a aplicação dos diversos apoios públicos podem encontrar justificação numa grande insuficiência administrativa e operacional por parte dos diversos serviços locais, quer por ponto de vista das autarquias, quer até dos serviços centrais, para agilizar um processo da magnitude que este teve na região. Para responder, por favor. Antes de mais, vou pedir desculpas porque troquei o seu nome, porque registrei erradamente, deputado Ricardo. A Caritas de Coimbra é uma estrutura que gera há muitos anos dinheiros públicos, tem uma estrutura organizacional considerável, porque pelas suas diversas valências, mais de 120 valências, obriga-se a si ter uma organização estruturada. E é a partir daí, só apenas a partir daí, que a nossa avaliação, quando olhamos para as estruturas públicas, nomeadamente algumas câmaras municipais, pequenas câmaras municipais, que neste caso foram afetadas, que era manifesto, e se calhar abusivo ainda agora da minha parte, manifesta a fragilidade dessas estruturas. Ou seja, e de forma levada ao exponente máximo, perante a magnitude do problema que estava a ser tratado e a multiplicidade do mesmo problema. Lembro-me perfeitamente que uma organização como a nossa
não somos heróis de lado nenhum, mas uma organização como a nossa conseguiu registar todos os donativos em espécie que recebemos, um por um, coisa que não foi possível para outras organizações, não porque não tivessem vontade, posso-vos garantir que teriam toda a vontade, mas a incapacidade humana e logística de todo um processo destes é manifestamente e claramente impossível ser garantido. E aquilo que lhe posso dizer do pouco conhecimento que tenho de terreno é que, de facto, a magnitude do problema e a fragilidade logística e humana existente não podiam dar outro resultado. E outro resultado que não, alguma fragilidade, para não dizer muita fragilidade, depois em pequenos grandes aspectos que pudessem ser vistos por outros. Naturalmente a mim ficava incomodado, porque sei quanto custou, não a mim, mas a todos os profissionais e voluntários que ali tiveram todos os dias ver armazéns, armazenar material que eu sabia que provavelmente nunca chegaria a ninguém, porque provavelmente nem seria necessário, doía-me naturalmente, mas percebia também quanta dificuldade era garantir aquilo e também não era só recolher, era encaminhar. Dava-lhe um exemplo nosso. A certa altura, em 2000, no ano seguinte, ou seja, em 2018, nós tínhamos, para fazer sair, encaminhar, nomeadamente roupa e outros bens que nos estavam confiados e que estavam, na altura, guardados e que estávamos a pedir a entidades que guardassem esses bens, nomeadamente a paróquia de Pedro Algon Grande, fizemos uma campanha chamada Campanha de Verão, para toda a população, e sei a logística que isso implicou. E voltámos a fazer para o inverno, no início de outubro de 2018, voltámos a fazer de forma que ninguém, ou seja, que aqueles bens que ali foram depositados pudessem ter os destinatários ali, e não no outro lado, assim como aqueles bens que ninguém queria pudessem ter, de facto, sair dali. Porque isso, a certa altura, passado um ano, isso, o depósito daqueles bens era por si só um encargo para quem ali vivia, para quem ali estava e para quem tinha a responsabilidade de ali trabalhar. E a única coisa, não sei se lhe consigo responder de forma mais concreta às suas questões, mas é o que posso. Muito obrigado, Sr. Deputado. Para prosseguir, queria-lhe questionar se, perante a descrição que me fez e que outras pessoas já fizeram semelhante, já descreveram de forma semelhante nesta comissão, que aprendizagens, que medidas concretas considera que deveriam ser tomadas de forma a que os serviços, numa eventual situação futura que todos esperamos que não aconteça, de forma a que a resposta dos serviços de apoio à população e de reparação de danos possa melhorar face ao que se passou em 2017. Para responder. Sr. Deputado, se eu tiver uma resposta condigna à sua pergunta, naturalmente os senhores contratam-me para fazerem um plano de intervenção. Eu peço desculpa pela ironia. Eu penso, podia partilhar convosco duas notas muito simples. Uma delas é que só estruturas organizadas e com alguma experiência de organização podem definir planos de intervenção. Essa é a única coisa que vos posso dizer. Ou seja, não há planos, ninguém está preparado para uma situação dessas. E por muito que estivéssemos preparados, e digo isto internamente, nomeadamente na Rede Cáritas, que temos um plano de intervenção, uma comissão para as emergências, nunca se está preparado para uma situação, e principalmente quando ela tem uma magnitude elevada. Porquê? Porque podemos estar orientados para a direita, desculpem a expressão, mas depois o caminho será pela esquerda. Neste momento, eu sei que correu, não foi propriamente apropriado nesta abordagem. Mas peço desculpa, não era essa a intenção. Mas volto à minha questão. É preciso organizações, e há organizações da nossa praça, do nosso país, que têm por si só capacidade de planeamento. E para não me alongar, porque
tudo o que possa dizer normalmente será errado. Dou os exemplos do município de Castanheira de Pera naquela altura. Fez um processo que me pareceu, no meu ponto de vista, adequado. Não tinha estrutura e foi pedido, e estou à vontade porque não foi pedido a nós, foi pedido a uma organização que montasse a logística, que procedesse ao devido acompanhamento dos processos. E teve sucesso. Chegou mais depressa que os outros, tinha as coisas mais organizadas que os outros, porque quando somos muitos a tentar intervir no mesmo sítio, já é muito difícil. Quando somos muitos e não sabemos ninguém, ninguém sabe o que é que está a fazer, mais difícil será. E quando são muitos e cada um faz para o seu lado, terrivelmente difícil. E na altura partilho convosco, porque valorizei pessoalmente, e continuo a valorizar hoje, a capacidade que houve naquela altura do município de Castanheira de Pera, de pedir uma organização que organizasse a logística dos voluntários, a logística da angariação de bens, ou do recolha e recepção dos bens e do encaminhamento. Não consigo avaliar os resultados, mas consigo avaliar a capacidade de intervenção, a capacidade logística que foi alcançada, em detrimento de outros que, de facto, as coisas estavam a acontecer, mas ninguém sabia o que é que estava a acontecer. E também o nosso exemplo é um exemplo feliz, mas não é mais do que interno, ou seja, estávamos a organizar, conseguimos essa organização, conseguimos esse reporte e penso que isso podia ser um bom exemplo. Mas mesmo nós, espero que não volte a acontecer, e se voltar a acontecer, dificilmente estaremos, mas uma organização minimamente capaz de planear e de se organizar é sempre uma ajuda em situações de emergências como esta. Sim. Muito obrigado, Sr. Deputado, para prosseguir. Obrigado, Sr. Presidente. Não tenho mais questões a questionar, dadas as perguntas que já foram feitas anteriormente também, e também pelo facto da sua organização não ter tido um papel concreto sobre a aplicação de dinheiros públicos, e por isso passo a minha intervenção. Obrigado. Muito obrigado. Sr. Córrego, só uma pergunta, passe eventualmente a publicidade comercial. Qual foi essa entidade milagrosa, é pública, é privada, que procedeu essa solução tão adequada nas suas palavras? Pode-me esclarecer? Foi a Médicos do Mundo. Uma entidade que se apresentou, como tantas outras, a isto nos incêndios de junho, porque vos posso recordar que nos incêndios de outubro a única entidade que esteve no terreno foi a Cáritas, não mais nenhuma entidade. Foi a Médicos do Mundo que na altura começou por ser uma entidade que se disponibilizou no terreno para ajudar e depois escolhida, provavelmente por critérios objetivos, foi escolhida pela Câmara Municipal de Castanheira de Pera a fazer a logística, a garantir a logística em nome da Câmara e, na minha perspectiva, vale o que vale, com bastante sucesso. Muito obrigado. A palavra ao complementar do PCP, Sr. Deputado João Dias, faz favor, a palavra é sua. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar o Sr. Presidente e os Srs. Deputados. Cumprimentar em particular o Sr. Presidente da Caritas Diocesana de Coimbra, Dr. Luís Miguel Batista Costa. De facto, nós ao longo destas mais de 20, salvo ver, serão umas 23 audições de depoentes que temos já feito, há uma realidade que tem sido indesmentível, que é o desvanecer da ideia de que naquele território se passou uma situação de aproveitamento, uma situação de que aquela população teve aqui um comportamento de fraude, de tentar ter beneficiar de uma situação imprevista. A verdade é que, por mais que se queira, não será, esta é a opinião do PCP, não será com uma comissão de inquérito que se vai homenagear estas vítimas. A nossa preocupação é precisamente com aquilo que desde a primeira hora nos preocupou. Quem tudo perdeu, quem em poucas horas perdeu grande parte dos seus bens ou todos os seus bens, incluindo a sua habitação, quem perdeu familiares, tendo em conta o drama tão grande,
importava que se garantisse que os apoios minimizavam e até seria justo que, tendo em consideração a dramática situação que se verificou, aliás, que foi bem entendida pela população portuguesa em geral, porque houve uma onda de solidariedade enorme, que também se pudesse corrigir e melhorar aquilo que estava em causa. Nós estávamos a falar de uma região que se debatia e debate e provavelmente se agrava aquilo que são as causas e as razões do despovoamento, do abandono de um território que tem a sua riqueza e tem o seu potencial, mas que não se é dada aquela que é a opção, as opções necessárias para que, de facto, essa riqueza e esse potencial se traduza em melhoria das condições de vida das pessoas, em garantia da segurança das pessoas que lá residem, em permitir que aqueles que lá residem continuem lá a querer residir e mantenham lá os seus descendentes e até que se possa atrair para lá outras gerações e outra população. Enfim, esta situação é uma situação que, de facto, para nós seria de mais ou menos à justiça que se fizesse essa correção. Realmente tenta-se aqui mais procurar onde é que houveram falhas, e eu parece-me que o esclarecimento que o Sr. Doutor aqui deixou foi muito importante, porque quando o PSD se preocupa se uma casa ficou com mais meio metro ou 80 centímetros de pé direito do que é que tinha anteriormente, se a casa de banho que antes era no quintal e passou a ser integrada dentro da habitação, se melhoraram as condições, algumas condições de habitação, se isso é uma irregularidade ou se... Bem, nós não poderíamos nunca repor ipsis verbis do que estava antes, em termos de... Mas poderíamos efetivamente repor em melhores condições, em melhores qualidades, respeitando até aquilo que é os padrões de construção atualmente. E, portanto, importa para nós é precisamente esclarecer os aspectos relacionados com as ajudas e com os apoios. A Caritas teve aqui um papel importante, aliás assinou uma minuta de protocolo com a Segurança Social. Nesse sentido, a primeira coisa que lhes gostaríamos de perguntar é, já que explicou, deixou aqui muita informação, mas em concreto, que situações é que acha que ficaram por atender e porque é que elas ficaram por ser atendidas? Muito obrigado. Para responder, Sr. Doutor. Mesmo que seja abusivo da minha parte, hoje tenho consciência que as situações foram todas atendidas. Ou seja, as situações que estiveram dentro dos critérios e que estiveram numa situação elegível, e isso significa que nem todas as pessoas foram apoiadas, e muitas pessoas foram ali prejudicadas, mas hoje tenho, e até porque essa questão colocou-se mesmo para a Caritas durante algum tempo, de saber se havia necessidades que ainda não tinham sido atendidas. Hoje, pelo menos para mim, e correndo o risco de estar errado, todas as situações necessárias foram atendidas. Muito obrigado, Sr. Deputado. Portanto, referiu aqui claramente, né, nesta pequena intervenção que fez, de que houve muitas pessoas ficaram prejudicadas. Ficaram prejudicadas em que sentido? Para responder. Sr. Deputado João, eu tive a oportunidade de visitar muitas destas terras e subscrevo aquilo que acabou de dizer. E para mim, tive a ocasião também com os responsáveis políticos, muitas vezes, e até da CCDR, dar as minhas opiniões, como cidadão, que é constrangedor, muitas vezes, reconstruir numa rua uma casa com as condições que, da nossa parte, eram absolutamente dignas, não podíamos reconstruir o que as pessoas tinham, tínhamos que lhe dar condições mínimas, era constrangedor para mim, e para mim inviabilizador de que aquelas terras voltem a ter a estrutura de que uma rua ficasse uma casa reconstruída e ao lado dessa casa houvesse apenas e só ruínas. E eu próprio defendi isso antes, muito antes de todas estas polémicas, que apoiados as casas de primeira necessidade, e espero que isto não seja registado porque era apenas a minha opinião,
haveria lugar para uma intervenção do Estado, porventura, para intervir naquilo que é o agregado das habitações. Porque ninguém quer viver com ruínas à sua volta e muitas vezes nos vimos provocados com isso, mas mais do que provocados, tivemos uma situação em que a ruína de vizinha inviabilizou uma intervenção que estávamos para fazer. E esse é um drama daquelas terras. E é um drama das pessoas que ali habitavam. E muitas vezes olhávamos para as pessoas que viam nascer a sua casa de forma muito condigna, escolher casas que eu provavelmente nunca irei ter, porque fomos, pelo menos nós, utilizámos os melhores processos, os processos possíveis para respeitar a traça, para respeitar a construção existente, mas para devolver todas as condições para aquelas pessoas, nem que fossem um dia ali viver, mas que ali vivessem com dignidade, porque outras coisas nós não podíamos devolver, mas muitas vezes víamos que as pessoas olhavam à sua volta e diziam, bom, eu daqui o inverno, quando chegar o inverno, não vou ter vizinhas. E posso-vos dizer que isso, de facto, é um constrangimento de então e de agora, porque é uma realidade que mereceria, e também para reabilitar o Pinhal interior, mereceria de uma intervenção mais alargada do que simplesmente o apoio. E para nós, se me permite, para nós aquele apoio era o apoio dos portugueses. Eu sei que estou na casa-mãe da nossa democracia, mas aquele apoio que nos foi confiado era apoio dos portugueses, não era apoio do Estado. Ou seja, não sei se consigo distinguir ou evidenciar essa distinção. Aquele era o apoio dos portugueses, dos irmãos, deixem-me passar a expressão, não era apoio de um Estado que investe para investir numa povoação ou para restituir um bem perdido. Aquele era o apoio dos portugueses. Só que para mim isso não era suficiente. Era suficiente ser bem canalizado para as pessoas que tinham sofrido, que foram vítimas, mas muitas outras pessoas, porque aquelas eram a segunda casa, mas eram a garantia de que aquela terra vivesse. Que aquela terra tivesse vida, e essas foram as pessoas que não foram legíveis para estes apoios dos donativos dos portugueses, mas seriam certamente legíveis para os apoios da garantia de que aquelas terras tivessem vida e que aquelas pessoas, mesmo que fosse ao fim de semana, pudessem visitar os seus pais, estar ali, retirando qualquer teor político nas minhas palavras, não é qualquer intenção desse nível, é como cidadão que vi e que digo isto porque foi isso que senti muitas vezes nas visitas ou na minha permanência durante meses a fio junto àquelas populações. Muito obrigado, Sr. Deputado. Portanto, posso depreender das suas palavras que neste caso o Estado fez um pouco, neste caso até o Governo, porque o Estado somos todos nós, mas o Governo fez um pouco costas quentes naquilo que foi os donativos e a solidariedade dos portugueses. Mas consegue identificar, Sr. Doutor, em algum regulamento, em alguma legislação, em alguma resolução, em algum processo legislativo, identificar onde e como é que as segundas habitações são excluídas? Atenção que quero lhe deixar muito bem claro. O PCP, e acho que tem sido esta uma tónica também dos depoentes, é que a prioridade seria a primeira habitação. As segundas habitações acabaram, na prática, por ser excluídas. Neste momento, podemos afirmar, estamos há três anos, já há mais de três anos, as segundas habitações acabaram por ser excluídas do processo de recuperação. Onde, em que local, em que processo legislativo, em que regulamento é que está identificado, onde é que pode identificar a exclusão das segundas habitações do processo de recuperação? Sr. Doutor, para responder? Pois a minha resposta é muito simples, não lhe consigo responder onde, consigo-lhe evidenciar que para nós o critério definido, apoiar as habitações permanentes, foi suficiente para esgotar a nossa intervenção. E que na priorização dos processos, naturalmente priorizámos as situações que era habitação permanente e na grande maioria, por não dizer a maioria ou a totalidade, eram casos que precisavam objetivamente aquele apoio sem o qual nunca reconstruíam a sua situação. Muito obrigado. Sr. Deputado João Dias. Então, a dúvida que fica aqui
é quem é que definiu esse critério que lhe chegou à Caritas Diocesana, o critério de apenas as primeiras habitações serem apoiadas? Sr. Doutor. Esse critério, primeiramente, não chegou de ninguém, foi definido por nós. Foi definido em sede própria, porque quando, e penso ter já dito isso, tenho consciência, quando aparece todo o protocolo com o Revita, já nós tínhamos definido estes critérios. Há muito que tínhamos, estavam definidos e estavam publicados esses critérios de primeiras habitações. Aliás, não é propriamente o que está no protocolo do Revita, mas seria pessoas e famílias vítimas diretas dos incêndios, afetadas nas suas habitações permanentes, quer fossem proprietárias ou usufrutuárias das mesmas. Esse era o critério que nós definimos para o muito e pouco que havia para fazer da nossa parte. Muito obrigado. Sr. Deputado João Dias. É que, de facto, na minuta do protocolo que identificámos, não conseguimos que temos aqui à nossa frente, não conseguimos identificar essa discriminação de exclusão. Apenas define prioridade, mas depois não define que exclui. Já aqui, portanto, referiu a importância das segundas habitações. É isto que depois também não bate aqui em termos da coerência do discurso. É que o Sr. Doutor diz que as segundas habitações são bastante relevantes para aquilo que é o território, para aquilo que é a dinâmica social, económica, enfim, já aqui o disse. Disse-o claramente. E como é que a Caritas Diocesana, tendo esse conhecimento, entende que o critério são as primeiras habitações, deixando de fora as segundas habitações? Senhor, depois podia situar, desculpe, obrigado, Sr. Deputado, onde é que retirou exatamente o protocolo, a ver se estamos a falar do mesmo documento ou se há duas versões, mas faz favor de responder. Sr. Deputado João, eu espero conseguir responder à sua questão. Nós definimos que as pessoas que careciam de uma habitação permanente eram prioritárias. Dentro do volume de negócio, deixo que passar a expressão, que o budget que tínhamos esgotou-se naquelas que precisavam de uma habitação objetiva. A partir daí, mesmo depois de nós esgotarmos, outras, nas mesmas situações, ficaram e foram apoiadas por outras instituições, nomeadamente a Gulbenkian e a União das Misericórdias, ou mesmo pelo próprio Fundo Revita. Mas esse é o que se esgotou no nosso âmbito, não se esgotou muito mais do que isso. Pode dizer qual é o artigo, a cláusula, onde está isso, a ver se estamos a falar do mesmo documento. Muito obrigado. Eu acabei de ler aquilo que foi definido por nós. O artigo... Sr. Deputado, é o artigo 5º, estamos a falar, certo? A redação é a mesma. Julgo que sim. Sr. Deputado, tem a palavra, faz favor. Tendo em consideração que aquilo que fica é a grande responsabilidade, ou seja, aquilo que as ações a desenvolver pela Caritas centravam-se essencialmente na recuperação das habitações e no apetrechamento, no seu apetrechamento, participou a Caritas em alguma ação inspectiva? Sr. Cónigo, peço desculpa. Não consigo perceber. A ação inspectiva... Esclarecer. De avaliação do decurso da recuperação das reconstruções. Para responder? Não consigo responder a essa questão. Ou seja, toda a intervenção que foi feita sobre a parte técnica de engenharia e de arquitetura. Depois, toda a reconstrução, penso que foram exercidos e executados segundo as normas da boa construção e a recepção das pessoas, e a recepção, a entrega das pessoas, às pessoas, obteve delas um bom aproveitamento. Eu não consegui perceber, deputado João Dias, a sua questão. Provavelmente, a fase em que ainda estamos, porque o nosso compromisso foi entregar às pessoas não umas casas, mas umas casas legalizadas, merece agora, da parte das câmaras municipais e dos seus serviços, uma avaliação sobre todos os processos
Para esclarecer, Sr. Deputado, faz favor. Naturalmente não me refiro a questões de construção civil, nem de arquitetura. Eu refiro-me a questões, tendo em consideração até o clima de suspeição que se levantou, se depois a Caritas de Suzana teve essa preocupação também ela inspecionar e avaliar aquilo que era o decurso dessas recuperações. Para esclarecer. Sr. Deputado João Dias, o que lhe posso dizer e garantir é que toda a nossa intervenção pautou exatamente por essa, por não só uma triagem devidamente feita e alcançada, com os meios que dispunhamos à nossa volta, mas para nos garantir que os apoios que estavam a ser concedidos se destinavam a pessoas que diretamente poderiam ser objeto dos mesmos. Sr. Deputado? Em algum momento a Caritas identificou alguma diferença de tratamento entre os municípios afetados? Para responder. Naturalmente as pessoas são diferentes e até pelo o volume de intervenção foi sempre diferente. Por exemplo, Figueiró dos Vinhos, a intervenção foi numa casa, a intervenção foi muito mais fugaz do que a intervenção em Castanheira ou em Pedrógão. Mas da nossa parte sempre tivemos e obtivemos a maior cordialidade no trato. Procurámos e houve uma diferenciação e um desafio que fizemos a nós próprios e aos municípios inverter o processo e assumimos-lo fazê-lo, inverter o processo que era executar a reconstrução das casas e de alguma forma legalizar o processo, todo o processo a seguir à sua reconstrução e obtivemos o assentimento da parte das câmaras, sabendo que não é esse o processo normal, assumido em sede própria que estávamos numa situação de emergência e que era de todo útil devolver às pessoas um espaço e uma ocasião para a sua habitação, mas da parte das câmaras sempre tivemos naturalmente estruturas diferentes, pessoas diferentes, mas sempre obtivemos total assentimento e cooperação da parte das câmaras. Muito obrigado. Sr. Deputado João Dias. Eu questionava não a propósito do relacionamento como as autarquias trataram a Caritas Diocesana, mas sim o processo em si, de como se houve diferenças de tratamento no processo por parte das autarquias em si. Porque foi criada aqui a ideia de que situações similares nos municípios tinham um tratamento, noutros municípios tinham outro diferenciado. Para responder? Sr. Deputado, o que lhe posso dizer é que os tratamentos, muitas vezes, em situações de dúvidas, eram cruzados para haver o mesmo tratamento. Em processual, nos tratamentos processuais, talvez por aquilo que também já disse, talvez por nós termos sido dos primeiros a ir para o terreno e a executar, não nos apercebemos se havia tratamento diferenciado em situações similares. Não nos apercebemos porque as nossas situações foram devidamente sinalizadas, no nosso entendimento, devidamente triadas e que não sobrava quaisquer dúvidas na aplicação dos fundos naquelas situações. Muito obrigado, Sr. Deputado. Estas questões que estou a fazer é precisamente para desfazer a ideia de que há aqui situações dúbias e diferentes. Outra questão que tem a ver com isso é se alguma vez a Caritas foi vítima de pressões de diferentes natureza, para poder ter posturas diferentes em municípios diferentes, situações diferentes. Para responder. Embora eu seja um menino, mas dificilmente essas pressões teriam lugar. Não, não fomos, objetivamente, a responder à sua pergunta e peço desculpa pelo desabafo, mas não fomos. Não, nem havia lugar para isso. Sr. Deputado, faz favor. Para terminar, dizer-lhe que nós assistimos a uma situação, como disse, que ninguém estava preparado. O drama foi tão grande, que o território tão pequenino, com umas estruturas públicas também com pouca capacidade de resposta, mas também houve alguma, que seria de esperar, alguma confusão momentânea e depois que se prolongou num período imediato de responder. Nós não nos esquecemos que houve mediatismo. Houve um mediatismo que resulta nisto que aqui estamos a vivenciar, reportagens televisivas que levantaram dúvidas, como que depois conduzam até uma comissão de inquérito praticamente. Houve quem dissesse, com responsabilidades neste país, que no Natal teríamos que ter tudo isto concluído e as reconstruções feitas. Enfim,
muitas situações que nós vivenciámos e que houve alguma confusão, naturalmente, que era de esperar, tendo em consideração a dimensão. Mas alguma vez identificou divergências entre as entidades, tendo em conta o envolvimento e a participação que a Caritas teve, nas entidades representantes das mais diversas, que tantas entidades, já foi aqui elencadas pelo PSD, diversas entidades, muitas delas que até poderiam correr o risco de duplicidade nos apoios, houve alguma vez divergências, que divergências de que natureza, identificá-las em concreto? Muito obrigado. Para responder, Sr. Doutor. Sr. Deputado João Dias, o que lhe posso dizer é que, em muitos momentos e de muitas formas, teve que haver o inverso disso, cooperação. Muitas reuniões, às vezes à mesa do almoço, com a União das Misericórdias, quando visitámos em conjunto e triámos alguns casos. Muitas vezes a União das Misericórdias, a Gulbenkian, me fazia o questionamento e que nós devolvíamos o questionamento, como é que eles estavam a tratar um conjunto de casos, porque foi um bocadinho navegar à vista. Muitas vezes foi navegar à vista. E a dificuldade de quem está no terreno e muitas vezes de buscar respostas para perguntas que se têm, não há propriamente nem sequer sítio onde buscar essas respostas. E eu posso testemunhar, vale o que vale, mas posso testemunhar que houve muita cooperação, nomeadamente as entidades com quem a Caixa trabalhou mais de próximo, porque interviu praticamente no mesmo timing, foi com a União das Misericórdias e principalmente com os representantes da Gulbenkian, que essa cooperação sempre deu os devidos frutos, porque nenhum de nós teria por si ou encontraria nas câmaras municipais ou na CCDR as respostas cabais para aquilo que eram os nossos questionamentos para cada caso concreto. Muito obrigado, Sr. Cónio. A palavra agora ao complementar do Partido Socialista e à Sra. Deputada Eurídice Pereira. Faz favor, Sr. Deputado, tenha a palavra. Muito obrigada, Sr. Presidente. Queria cumprimentar o Sr. Presidente da Caritas Diocesana de Coimbra e, obviamente, em nome do nosso grupo parlamentar, deixar uma palavra de reconhecimento e de apreço pelo trabalho desenvolvido pela Caritas em geral e, obviamente, também incluída a de Coimbra. Eu não sei se o Sr. Presidente tem noção da importância que teve os dois exemplos que deu no final das respostas às perguntas ao PSD. Com a exemplificação desses dois casos, de uma família com uma mãe e um filho, e com uma família de três pessoas, o pai e a mãe e uma jovem, tanto quanto percebi, e o enquadramento da realidade e a capacidade que tiveram de perceber esse enquadramento e dar resposta, prova aqui uma coisa fundamental, que tem vindo muito a falar-se, é o quanto a desinformação permite levar a conclusões de existência virtual de eventuais corrupções. Ou seja, no primeiro caso, quando dá o exemplo, no fundo aquilo que diz, e mesmo no segundo, é procuramos soluções alternativas, ou seja, é feita uma construção de uma casa não exatamente onde ela ardeu, mas ao lado, porque havia estas razões e estas justificações. E dentro das justificações está a dignidade. A dignidade humana, e foi para isso que os portugueses contribuíram. E uma segunda. Num território, eu registei, com um percurso, um acesso de terra batida, sem água e sem luz, e razão tinha aquela família de três pessoas em dizer reconstruir aqui porquê é um erro. Continuaremos, obviamente, sujeitos a perigos e sem dignidade. E, portanto, o que é que fazem? Adquirem, noutro local, uma habitação. Eu não sei se ouviu as audições que aqui aconteceram. Não ouviu. Mas se ouvisse algumas audições que aqui ocorreram, particularmente a primeira, os dois casos que aqui exemplificou, se tivessem ocorrido no âmbito do Fundo Revita e não da Caritas, estaria numa lista das casas da vergonha
Eu não tenho dúvidas rigorosamente nenhuma. E, no entanto, isso não são casas da vergonha. Isso é uma resposta acertada e de dignidade. Bom, eu queria, para além de dizer isto, fazer a seguinte referência. Os senhores foram aqui chamados, à semelhança de outras duas entidades que assinaram um protocolo conjunto, a Fundação Galo Gobreca e a União de Misericórdias, porque é protocolo semelhante, é diferente da que ouvimos ontem, Cruz Vermelha. Foram aqui chamados a requerimento do PSD, aprovado da Comissão, porque ninguém quis inviabilizar, ninguém de ser ouvido. Agora, eu procurei enquadrar a Cáritas no objeto desta Comissão de Inquérito, putestativamente criada pelo PSD, ou seja, obrigatoriamente criada pelo PSD, e que pretende escrutinar, avaliar a atuação do governo anterior relativamente àquilo que respeita ao processo de atribuição de apoios na sequência dos incêndios no litoral, no Pinhal Interior, os incêndios de junho de 2017. É este o objeto. E eu pergunto-me, mas onde é que encaixa, porque estamos a falar da apreciação do Governo, estamos a falar de dinheiros públicos, onde é que encaixa esta entidade privada, de gestão privada dos fundos, nesta realidade? Bom, e na avaliação que fiz, até porque acho que já valeu a pena vir aqui pelos dois exemplos, a única coisa que eu entendo que vale a pena para esclarecimento é a relação desta entidade com o Fundo Revita, porque é aqui que está, digamos assim, a intervenção pública naquilo que vos diz respeito, uma vez que estabeleceram um protocolo, e a Cáritas, e antes de eu fazer, partir para as perguntas, a Cáritas não está a ser escrutinada. E nós queremos que isto fique claríssimo, assim como não estão a ser aqui escrutinados os municípios. Não temos poderes para o fazer, existem outras sedes onde o escrutínio político dos municípios é feito e não é na Assembleia da República. Bom, como eu referi, quem assinou, como a Cáritas, o protocolo com o Fundo Revita são entidades privadas com gestão privada. E aquilo que já aqui referiu, e bem, é que assumiram como princípios orientadores da vossa ação aquilo que eram as linhas mestras do Fundo Revita. E isso é possível, estava consagrado, de facto, no Decreto-Lei 81-A de 2017, aquele que cria, obviamente, o Revita. E, portanto, essa legitimidade é absoluta e é compreensível, porque é natural que essas entidades, apesar da gestão ter sido privada, procurassem coordenar, como aqui já referiu, a sua atividade. Portanto, surge aqui a primeira pergunta, é como é que foi feita essa articulação com o Fundo Revita, porque fizeram o protocolo com o Instituto de Segurança Social, mas ao abrigo das regras do Revita, e se essa articulação inviabilizou apoios duplicados, e se essa articulação atingiu objetivos que a própria Cáritas tinha, para além deste, dos apoios duplicados, e se sim, quais é que efetivamente foram alcançados? Senhor Doutor, faz favor, para responder. Senhor Deputada Eurídice, espero não me enganar, não é comum o seu nome, pelo menos para mim, peço desculpa se me enganar, fica já a minha apresentação de desculpas. A sua pergunta, eu não sei se consigo chegar à profundidade da sua pergunta, mas aquilo que lhe posso dizer é que quando a Cáritas é chamada aqui a Lisboa para formular este protocolo com o Fundo Revita, já a Cáritas participava anteriormente, exatamente com a Direção-Geral da Segurança Social, na elaboração desse protocolo. Ou seja, há um pré-momento que é elaborar este protocolo, elaborar as suas regras, e onde a Cáritas teve uma participação direta, e posso dizer na minha própria pessoa, juntamente
com o Dr. Rui Filhais para definir efetivamente que critérios, que não eram nada extraordinários, que estavam consagrados e que vieram a estar consagrados na lei, não eram nada extraordinários porque efetivamente os dramas que estavam à nossa frente e que tinham que ser, não podiam senão priorizar as prioridades que foram definidas, não havia outra forma. E a nossa participação foi efetivamente de colaboração e também percebemos que obtivemos sempre da Direção-Geral da Segurança Social o perfeito assentimento sobre aquilo que já estava a ser feito, porque havia já trabalho no terreno. Depois há um segundo momento, e o segundo momento foi garantir ou foi reconhecer que havia dois fundos que iam ser geridos autonomamente. Mas que essa gestão que ia acontecer autonomamente destes dois fundos e concretizando o fundo da Cáritas, da Rede Cáritas e o fundo da União das Misericórdias, juntamente com a Fundação Carlos Gulbenkian, não de forma alguma fosse confluir ou fosse chocar, seja com critérios de atuação, seja com duplicação de apoios para a mesma situação, ou que as instituições, sejam elas quais fossem, tivessem a tentar subscrever ou apoiar a mesma situação. E isso foi sempre alcançado, principalmente com o papel da CCDR. A certa altura, estamos aqui, e posso, em termos de timings, não consigo precisar, mas estamos já no mês de agosto, a CCDR tem um papel ímpar e determinante para fazer todo um apanhado dos casos e perceber se o caso A não estava a ser apoiado por mais nenhuma instituição e que outro tipo de apoios não fossem duplicados. A minha experiência é que essa coordenação e essa cooperação entre o Fundo Revita na figura ou na instituição da Segurança Social e depois as outras instituições, penso que resultou muito bem, porque, e penso que já aqui foi dito que houve um caso que nós estávamos para apoiar, tínhamos assumido o compromisso, e foi exatamente o papel da CCDR, que quando um engenheiro, não consigo precisar qual deles foi, que me ligou, pá Luís, temos aqui um problema. Há aqui a situação do cidadão A, da pessoa A, que ele, nos papéis do Revita, declarou ter seguro e declarou mesmo que já o recebeu. E eu, não me diga, porque este senhor, assinei com ele ontem um protocolo de fazer em nome dele a casa dele. E essa cooperação, este é um exemplo da cooperação. Não temos muito mais exemplos, porque os nossos sempre eram mais simples, tivemos a oportunidade de os tornar simples, mas esse era um dos exemplos que podia ser muito complexo, porque a informação que nos tinha sido veiculada levava a que aquela pessoa fosse legível, e porque por falsas declarações dos próprios, porque nos omitiram objetivamente a questão, mas essa cooperação permitiu-nos, numa segunda fase, dizer parou, esta situação não é legível para o nosso, dentro das prioridades que estão definidas. E é um exemplo dessa cooperação. Do resto, toda a cooperação mais física, mais verbal, mais institucional ou não, acabou por, no nosso caso, ser extremamente proveitosa e útil na nossa intervenção. Obrigado, Sr. Doutor. A palavra à Sra. Deputada Eurídice Pereira, faz favor. Posso concluir que o trabalho em rede funcionou. Perdão, faz favor para responder. Absolutamente. Nem nós conseguimos, como as minhas primeiras palavras foi dizer que nós não nos expomos alguma vez a fazer qualquer intervenção que não fosse triada pelas entidades competentes. Não temos essa competência. O nosso excesso de voluntarismo não chega a tanto. Tudo o que teria que passar para as entidades competentes. E o exemplo disso tem a ver com a nossa intervenção nos incêndios de outubro. A nossa intervenção mudou significativamente, mas obrigou-se a vincular a responsabilidade, por exemplo, das autarquias, e sem a qual a nossa intervenção não existia.
todos os apoios, nomeadamente os tratores entregues, foram feitos, foram sempre pelas autarquias. E eram as autarquias que entregavam. Ou seja, nós precisamos, até por todo os dramas que surgiram, principalmente a partir de setembro, teríamos de ter a garantia de que os casos identificados e triados e aprovados tinham objetivamente razão de ser. E daí que quem melhor conhece algumas realidades são as autarquias, as juntas de freguesia, e precisamos da vinculação dos seus responsáveis para termos também a garantia de que aqueles apoios eram corretos. Muito obrigado, Sra. Deputada. Obrigado, Sr. Presidente. A Caritas apoiou quantas casas, parcial ou totalmente? Para responder. A Caritas fez um apoio a 40 habitações, 21 consideradas com danos totais e 19 com danos parciais ou com baixa relevância construtiva. Muito obrigado, Sr. Deputado. Nós temos que mesmo esclarecer esta questão. Eu não vou ter tempo certo. Nesta volta, se não tiver, concluirei na segunda ronda. Porque fez aí uma referência, mais que uma vez, que se adiantaram no trabalho e quando o Fundo Revita surgiu, já vocês estavam a lançar concursos. Isso é um pouco diferente daquilo que eu encontro nas atas da Comissão Técnica do Revita, até porque... Eu registrei que fala, por exemplo, em entidades CCDR, municípios, quando está a falar da Comissão Técnica do Revita, que tem essas entidades, portanto, a relação que tinha era com a Comissão Técnica através das diferentes entidades. E é bom esclarecer isto, porque parece que depois há entidades extra, a funcionar extra a Comissão Técnica. Essas entidades estavam representadas na Comissão Técnica e era com a Comissão Técnica que falava através, obviamente, delas. Mas, quando me diz 40 habitações, eu tenho que lhe perguntar isto. Quantas habitações destas é que lhe foram sugeridas, indicadas, à Caritas, obviamente, pelo Fundo Revita, pela Comissão Técnica do Fundo Revita? Para responder, por favor. Sra. Deputada, à Caritas, em concreto, nenhuma foi indicada pelo Fundo Revita. Porque quando o Fundo Revita é constituído, já todas as situações da Caritas estavam constituídas. E os compromissos que assumimos com as pessoas, que foi no final do mês de julho, estavam já assegurados. Muito obrigado, Sra. Deputada. Sr. Presidente, agora vou entrar naquela parte que se resvalar um bocadinho já não vou à segunda ronda. Ou então deixo para a segunda ronda, como prefere. Nós costumamos resvalar um bocadinho, Sr. Deputado. Muito faz bem. Favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Temos mesmo que esclarecer isto. Na ata 2 da Comissão Técnica do Revita, que data de 25 de julho de 2017, ou seja... pouco mais de um mês depois dos incêndios, é referido, e relativamente à Caritas, por exemplo, no município de Figueirão dos Vinhos, na página 3, eles estão a indicar o que é que a Comissão Técnica sugeriu às entidades para fazer. Diz, duas edificações ao cargo da Caritas de Luciana, ainda sujeitas a confirmação, num valor de 221 mil euros. Depois, município de Pedrógão Grande, 21 edificações a cargo da Caritas de Susana, ainda sujeitas a confirmação, ou seja, a Caritas ainda não tinha confirmado se a fazia ou não. Depois, Castanheira de Pera, e dou este exemplo como último, 12 edificações a cargo da Caritas de Susana, já confirmadas num valor previsível de 339 mil euros. Portanto, isto são as atas da Comissão Técnica, da data que eu efetivamente referi, e, portanto, foram indicadas, não é? Em julho de 2017, não em setembro, julho, esta ata é de julho, foram indicadas, de facto, à Caritas, e depois a Caritas, e esta parte interessa para o nosso inquérito, e a Caritas não foi, como não foram os outros, a crítica, ou seja, já aqui disse que ia fazer a verificação, e eu concluiria então com o seguinte, conhece este panfleto? Conhece? Este desdobrável. É vosso.
Muito bem. É que este panfleto diz o seguinte. Na fase de reconstrução, a Cáritas recebeu um conjunto de situações de pessoas e famílias afetadas nas suas habitações permanentes. Visitou todas as habitações confiadas para analisar o impacto orçamental da reconstrução. E diz, num outro parágrafo, no âmbito da reconstrução, em agosto, a Cáritas de Coimbra visitou as habitações afetadas, acompanhada de técnicos de arquitetura e construção civil, para recolher elementos técnicos para a elaboração dos projetos e por aí fora. Portanto, ou seja, o fundo da Revita, que muitas vezes ficou aqui patente de que entregava as casas para construir a entidades, que, para além das delas, de 99, que recuperou, e que as entidades eram absolutamente acríticas e que faziam o que lhes mandavam, está aqui provado, quer pela ata, quer por um documento vosso, que certamente foi tornado público, que a Cáritas ia verificar, aliás estão aqui as fotografias do antes e do depois, as casas que lhe eram atribuídas e se evidentemente elas recompunham, tinham os requisitos para ser construídas. E eu queria deitar para a ata e para esta comissão de inquérito, como é evidente, não preciso de o fazer relativamente à ata número 2, porque ela consta já do nosso espólio, mas gostaria de entregar este documento. Portanto, estou certa no que estou a dizer? Muito obrigado, Sra. Deputada. O documento será, obviamente, depois distribuído a todos os grupos parlamentares. Sra. Deputada, para responder, faz favor, Sr. Doutor. Naturalmente está certa no que está a dizer. A única, ou talvez da minha comunicação, que possa criar alguma imprecisão é que tudo isso que está na ata 2 do Fundo Revita, de 25 de julho, para nós, na nossa análise, é muito anterior. Como é que eu lhe posso explicar? Os casos não nos chegaram pelo Fundo Revita, o Revita recebe a informação de que há um conjunto de casos que estão a ser avaliados pela Cáritas, alguns deles já assumidos, como está aí referido na ata 2, e outros em avaliação, nessa altura. Mas, ou seja, a indicação não nos veio diretamente do Fundo Revita, porque efetivamente já havíamos recebido um conjunto de processos anteriormente e que mereceram e coordenado depois, naturalmente. E o Fundo Revita, naturalmente, porque tínhamos o processo um pouco mais adiantado em relação às outras entidades. E era importante que, e daí a cooperação, a nossa informação, chegasse ao Fundo Revita para que, de facto, aquelas situações ou estavam já confiadas ou estavam em avaliação e teríamos que dar uma resposta para não haver duplicação depois. Muito obrigado, Sr. Doutor. Muito obrigado, Sra. Deputada. Entramos assim, terminada a primeira ronda, na segunda ronda, que, conforme referi, é de intervenções seguidas dos vários grupos parlamentares que se queiram inscrever e de resposta conjunta no final. E assim sendo, a palavra ao Sr. Deputado Paulo Leitão, do Grupo Parlamentar do PSD. Faz favor, Sr. Deputado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu, antes de ir às questões em concreto, aproveito, e já que foi abordada aqui várias menções ao objeto da Comissão, eu próprio estaria para o fazer antes dela ter sido abordada pelos outros grupos parlamentares, de esclarecer um conjunto de situações que penso que não foram referidas com maior exatidão. Primeiro, no que concerne aos motivos, ao objeto da presente Comissão, tem sido, não sei, um esforço, não sei se intencional ou não intencional, no fundo, de atribuir intenções ao Grupo Parlamentar do PSD neste requerimento prestativo e neste objeto para o mesmo. Ele é claro, não resvala por outras questões e, portanto, eu já irei à questão em concreto. E também atribuir outras motivações àquilo que são as questões formuladas pelo Grupo Parlamentar do Partido Social Democrático. No que concerne, e vou ser mais preciso, a questões de melhoria da habitabilidade, da segurança, no fundo da higiene, o PSD não tem nada contra que estas tenham sido feitas, que estas sejam feitas. Agora, questionar se foram feitas corretamente é esse o papel e por isso é que cá estamos, porque no fundo estamos aqui, conforme está no objeto da Presidente da Comissão, apuramente a responsabilidades políticas no processo de atribuição de apoios. É lógico que quando falamos de responsabilidades políticas, trata-se na Administração Central, e não se trata, conforme foi dito, de entidades privadas ou de outro tipo de entidades que não estão sob a tutela direta da Administração Central.
Não quero com isto dizer que, tendo requerido a sua audição, que não caia sobre o objeto da Comissão aferir se todas as entidades que interviram neste processo foram devidamente coordenadas pela Administração Central. Quem tinha esse papel e essa missão de assegurar esta coordenação, se assegurou devidamente esta coordenação. Também tem-se ouvido dizer que esta comissão, foi várias vezes referido, que o papel do que o PSD entendia que devia aqui existir, criava uma mancha sobre as populações. O PSD tem a maior consideração por todos os portugueses e principalmente por estas populações, dado terem sofrido a catástrofe que sofreram. Longe do PSD, alguma vez, querer criar aqui algum clima de suspeição sobre estas populações. O PSD pretende, sim, aferir se foi tudo feito corretamente e se o Estado assumiu o seu papel conforme está descrito nas recomendações internacionais, não estamos a inventar nada, e também tirar as lições para o futuro. E o tirar as lições para o futuro é a melhor homenagem que nós podemos fazer às vítimas, que é assegurar que, caso venha a ocorrer infelizmente outra tragédia, que isto, que tiramos as lições corretas e que podemos atuar da melhor forma. Relativamente, e frisando esta questão, que não estamos aqui, no fundo, a avaliar o papel da Caritas, mas sim o papel de coordenação do Estado, eu questiono, no fundo, o Fundo Resvita foi criado a 7 de junho, foram nomeados os corpos a 7 de julho, foram nomeados os corpos a 7 de julho e dia 15 já tinham até aprovado os regulamentos. Qual é que é a questão que eu aqui pergunto? Eu percebi há bocado que, no fundo, o Estado, e das suas palavras, o Estado e o Fundo Resvita têm uma ação já posterior. Questiono se toda esta linha cronológica se deveu, se considera que o Estado devia ter tido uma ação mais atempada, mais célere no terreno, assim como foi a ação da Caritas Diocesana de Coimbra. Também nós tivemos ontem, se não me falha a memória, aqui a Cruz Vermelha, e na altura, e foi referido pela Cruz Vermelha, que faltou o Estado. Deixaram esta crítica, que faltou o Estado nestes territórios, que havia a Câmara, que havia os municípios, que havia um conjunto de entidades que acorreram a estas populações, mas que faltou o Estado, se também tem esta percepção. E no relatório do Tribunal de Contas, para terminar, no âmbito da auditoria também vem referido, boa parte dos respondentes considera que devia ter sido uma maior cooperação entre estas entidades, caindo esta responsabilidade de coordenação ao Estado, ao Governo. Eu pergunto se também considera que devia ter existido outro papel da Administração Central na coordenação destas entidades, se o papel devia ter sido mais ativo e mais profícuo neste sentido. Para terminar, o PSD não tem a ver com a questão de inverter prioridades, mas sim com a questão essencial que referiu aqui. Se considera que neste momento o Estado deveria apoiar aquilo que referiu, que no fundo são manchas no meio das localidades, as segundas habitações. Muito obrigado, Sr. Dr. Luís Miguel. Sem meter em áreas que não são as nossas, temos aqui um quase milagre, que é a não inscrição de mais grupos parlamentares, o que é um ótimo sinal do ponto de vista da clareza da sua intervenção, e assim sendo, dou-lhe a palavra para responder imediatamente. Faz favor. Eu agradeço as questões e espero que a minha intervenção tenha ajudado e não tenha... Fez-me algumas questões e uma delas tem a ver com a coordenação existente da parte do Estado e como é que eu leio isso? Aquilo que eu senti, e para nós que estamos numa linha mais de terreno, senti de alguma forma o Estado presente nas suas estruturas, principalmente a CCDR. Tenho de testemunhar que a atual ministra, que teve um papel e para nós... Não temos aqui qualquer valor nenhum para realçar, mas a doutora Ana Abrunhosa esteve neste papel, principalmente nos incêndios de outubro, de uma forma ímpar, e com ela toda a estrutura da CCDR. Posso testemunhar aqui, porque somos de Coimbra, que a estrutura da CCDR trabalhou incansavelmente para garantir uma coordenação condigna.
diante de um problema macro, de um problema complexo e com muitas vertentes. É o meu testemunho aqui, vale o que vale, mas foi a presença que sentimos. A nível do Estado, que eu poderia considerar Estado central, penso que se liga à sua última questão, perdoem-me que se sou suficientemente indelicado, todos os apoios aplicados em Pedrógão, seja por parte da Cáritas, seja por parte da Fundação Carlos Gulbenkian ou da União das Misericórdias ou do Fundo Rebita, do que me é dado a conhecer, é fruto da doação dos portugueses. Não é fruto, diria eu, do contributo como cidadão e como contribuinte, não é fruto do próprio Estado. E o Estado teve um papel, e respondeu a uma das questões que se colocou, se faltou ou se teve um papel tardio, eu penso que teve um papel que foi possível ter, porque funcionou numa primeira fase aquilo que era possível funcionar as autarquias, e numa segunda fase depois entrou a coordenação e daí a criação do Fundo Rebita para congregar a si um conjunto de donativos que estavam absolutamente dispersos e que a intervenção aí seria gravosa, no meu entendimento. Podemos ter discutido, pode ser melhor, podia ser mais consequente, podia, na altura, pelo menos das pessoas que estiverem envolvidas e onde eu tive a oportunidade de poder participar, ou pelo menos uma manifesta vontade de procurar fazer bem as coisas e de procurar corresponder. E não podemos esquecer que se alguma ação que foi escrutinada desde a primeira hora foi esta. Em setembro, as entidades estavam no terreno, estavam-se confrontadas com um conjunto de insinuações que não correspondiam rigorosamente nada àquilo que estava a ser feito. As pessoas trabalhavam ali todos os dias e todos os dias eram questionadas sobre o que estavam a fazer. E descobrimos uma questão muito simples, que não basta fazer o bem, é preciso fazer o bem muito bem. Indiscutível. E também havia um conjunto de interesses instalados, de alguma forma mais não fosse interesses para que os portugueses soubessem de tudo. E eu não acho que isso sejam interesses maus, mas era preciso que ser. A criação o timing da criação do Fundo Rebita, eu penso que foi o timing possível. Não me atrevo a dizer como cidadão e conhecedor da intervenção que na primeira hora, se era necessária uma intervenção do Fundo Rebita no dia 17 ou no dia 24, quando terminarmos os incêndios, diria que não. Mas perante o cenário de haver praticamente 12 milhões de euros em donativos, e volto a referir que na minha perspectiva como cidadão, se trata-se de donativos, não se trata de dinheiro público, tratam-se de donativos, que é público, que é fruto da doação de todos os portugueses, em Portugal e no estrangeiro, mas trata-se de donativos. A criação do Fundo de Revida foi oportuna e necessária, absolutamente necessária, porque nem a Cáritas, se me tivessem perguntado como responsável da Caixa, que ia para absorver mais donativos, a minha resposta teria que ser não. Não temos logística, porventura nem temos enquadramento para receber mais verbas para aplicar. O trabalho, posso-vos dizer, o trabalho no terreno foi extremamente duro, todo o ruído que se criou foi extremamente gravoso. E o exemplo mais feliz ou infeliz que vos posso deixar aos seus deputados foi o exemplo dos incêndios de outubro. Quando nos incêndios de junho podemos contar, provavelmente não conseguimos identificar todas as entidades que estiveram no terreno, nos incêndios de outubro, além da estrutura Estado, nas autarquias, juntas de freguesia, a única estrutura que, pelo menos na região de Coimbra, que esteve no terreno foi a Caixa Diocesana de Coimbra. E fizemos-lo, posso-vos admitir, e fizemos com muito constrangimento. Porque foi avaliado em sede de reunião de direção se intervíamos ou não. Mas pela missão que subscrevemos, ou que tentamos subscrever, e pela necessidade que aquelas populações continuavam a ter, era necessário estar. Mas, efetivamente, podeis avaliar e medir que mais nenhuma outra instituição esteve no terreno, porque não é fácil fazer esse trabalho de coordenação e a aplicação dos donativos que nos são confiados. É de um rigor e de uma exigência macro e muitas vezes incompreendida por parte dos doadores e da sociedade, embora reconheça, e procuramos ser consequentes com isso, que aquele que dá um cêntimo, ou que dá 1.000 euros, ou que dá 100.000 euros, merece e precisa e merece ter uma resposta condigna, saber para onde foi destinado a doação que fez. Muito obrigado.
não chega. Não chega a fazer o bem, é preciso fazer o bem muito bem. Todos os dias aprendo alguma coisa e hoje já levo essa frase de reflexão. Senhor Cónego Luís Miguel Costa, Padre Luís, se eu bem entendi, muito, muito obrigado pelo seu depoimento, pela forma muito, muito sincera, muito autêntica e também muito conhecedora dos factos que ocorreram, nomeadamente ligados à Caritas Diocesana de Coimbra. Agradecer a sua presença e o seu depoimento no Parlamento. Espero que possamos cá ter outras vezes por motivos mais felizes que este e também, em meu nome e em nome da Comissão, pedia-lhe que endereçasse à Caritas o nosso agradecimento e o nosso apreço pela forma extraordinária como estiveram e que foi exemplar e que estiverem em outubro, quando ainda era mais difícil. Oxalá possamos todos retirar bons ensinamentos e que, se isto que não aconteça, mas se acontecer, que possamos estar todos mais preparados. Senhores deputados, por hoje é tudo. A nossa próxima audição será no dia 22. E até lá, então. Muito obrigado.